Estúdio A Esportes, um oferecimento de... Você já pensou em economizar 95% da sua conta de luz da sua casa, empresa ou agronegócio? Conheça a Texan Energia Solar e saiba como isso é possível. A Texan é uma empresa de Itapiranga, Santa Catarina, focada no desenvolvimento de projetos e instalação de energia solar. A Texan trabalha com o que há de melhor no segmento, com rigoroso padrão de qualidade, confiabilidade e assistência técnica garantida. Com o sistema da Texan instalado em sua casa, além de valorizar seu imóvel e reduzir os gastos de energia, você estará contribuindo para um futuro sustentável do planeta. Quer saber como pagar menos energia na sua casa ou propriedade? Entre em contato com nossa equipe. Teremos o prazer em atendê-los. Texan, a porta de acesso à energia limpa e renovável. Agora é News Car, o shopping do automóvel. Veículos com procedência e qualidade garantida. Veículos seminovos, com cara de novo e preço de usado. Seu próximo carro está aqui na News Car. Acesse nosso site e fanpage no Facebook e conheça nosso estoque. News Car, o shopping do automóvel. Itapiranga, próxima Praça dos Pioneiros. Fone 49-3677-3672. Alô, você ligadinho no canal da Estúdio A Santa Catarina. Esta é mais uma edição da Estúdio A Esportes desta terça-feira, 8 de dezembro de 2020, indo para a finaleira desse ano maluco de 2020, cheio de coisas diferentes, cheio de problemas, tudo mudou em 2020. Agora é a hora que você curte a nossa página, curte o nosso programa, compartilhe o nosso programa para seus familiares, amigos, poderem também assistir ao Estúdio A Esportes de hoje. São 20 horas, 5 minutinhos, estamos ao vivo nos altos do Jardim Bela Vista, aqui em Itapiranga. Você que preferir assistir o nosso programa na Smart TV, vá até o nosso canal no YouTube, Estúdio A Santa Catarina. Aproveita, se inscreva no canal, marque as notificações, ative o sininho, que toda vez que começar um programa da Estúdio A Santa Catarina, você fica muito bem informado. Gabriel Dotto, nosso comentarista, já está aqui hoje. Gabriel, muitas atrações no nosso programa. Boa noite. Boa noite, Gustavo. Boa noite a todos os nossos telespectadores. Vamos falar aí de novo da nossa dupla Grenal, que deu aquela invertida. Vamos falar da Chapecoense, vamos falar de uns gols bonitos que saíram aí no final de semana também. É, e além disso, então, no quadro Eu no Esporte, então, mais uma galera aí que participou do nosso quadro. Tem muita gente mandando vídeos de suas atividades físicas de final de semana, o Eu no Esporte bem especial também no dia de hoje e no último bloco nossa convidada especial, Gabriel. Sim, nós vamos ter a nossa convidada especial, a popular Iporã. Depois o pessoal vê aí quem que é, né? Não é uma brincadeira, é a Karine Schneiders, né? Vai ser muito bem-vinda aí no programa de hoje. Vai contar muitas histórias do futsal, ela que foi atleta foi, é modo de dizer, né? Foi atleta de futsal, tentou profissionalização e lá no meio algumas surpresinhas também, né, para a Karine e para todo o pessoal que está nos assistindo. Gabriel, não vamos perder tempo, vamos falar de quem primeiro, do Grêmio ou do Internacional? Você escolhe. Cara, vamos falar de quem tá bem, né? Vamos falar do Grêmio. Então. Do Grêmio. Então, do Grêmio. Tá. Vamos falar do Grêmio. Produção, larga na tela aí os melhores momentos da goleada do Grêmio 4-0 contra o Vasco da Gama. O Grêmio que pega um time que tá mal, diferente do Internacional, ele pega e simplesmente passa por cima e não toma conhecimento e vai indo, né? O time, é o ressuscitador de mortos e o Grêmio, muito diferente disso nos últimos anos, ele vai lá
e termina de matar o time. 4-0 para o Grêmio sobre o Vasco. 4-0 sobre o Vasco, um jogo tranquilo, poderia ter sido mais do que 4. Até teve uma brincadeira ali no jogo que o PP tentou fazer um gol por cobertura e o Renato Gaúcho brincou com ele que o PP era para ver o DVD dele, né? Para aprender a fazer os gols. Então, para ver como foi fácil o jogo do Grêmio contra o Vasco, né? É, tanto que um lance desse virá brincadeira numa troca, numa substituição. Exatamente. Lógico que o Renato quis falar da fita cassete dele, né? Não do DVD. DVD no tempo dele nem existia. Mas o Grêmio realmente agora está no G4 do brasileiro, né? Ultrapassou o Internacional. E ultrapassou e nem ligou pisca, né, do jeito que tá indo. Tá muito bem, tá voando, tá classificado na Libertadores também, semana passada só garantiu a vaga. Foi um jogo tranquilo, 2-0 também. Jogo jogado, na soma dos placares 4-0. E no brasileiro vai de vento em popa. E o Vasco, né, Gabriel? Vasco não tem jeito, acho que vai ser tetra rebaixado. Eu acho, é um forte candidato ao rebaixamento de novo. É uma equipe que até começou bem o campeonato, mas desceu a ladeira e, infelizmente, acredito que não vai mais subir. É, o Jean-Pierre está tendo grande destaque nesses últimos jogos aí do Grêmio. Até teve ontem num programa de televisão famoso aí. Isso. E está realmente muito bem. É mais um jovem que já despontou ano passado, né? Mas agora se firmou novamente no time. Veio de uma lesão séria no início do ano. Né? Se firmou no time, o PP cada vez melhor, o Ferreirinha entrando e a outra gurizada, e quando vê, o Grêmio está aí de novo cabeças. O Grêmio, né? É um celeiro, né, cara? Isso aí tem, todo ano está aí despontando jovens atletas. O Jean-Pierre levou um puxãozinho de orelha ali do Renato Gaúcho e finalmente deslanchou e vai ser um baita atleta aí, já estão cotando ele até para a seleção brasileira. Gabriel, o Grêmio pode ser considerado neste momento o maior, talvez, adversário do São Paulo em busca do título, ou ainda dá para colocar o Atlético, o Flamengo na história? Cara, eu acredito que esses três times ainda estão na jogada, que é o Grêmio, o Atlético e o Flamengo. Vindo por fora, o Palmeiras. Eu acho que eu ainda acredito no Palmeiras, que com o novo técnico ali, o time deu uma engrenada, lógico, se não me engano, empatou, acho que com o Santos no final de semana, o Santos até jogou melhor. Mas é um time que está vindo por fora, correndo por fora. Acredito que vai ficar ali uma boa briga aí por esse O Palmeiras, realmente com o Abel Ferreira, né? Isso. É português também, português. Senhor? Português. Uhum. É, realmente deu uma engrenada no time, conseguiu ajeitar as peças e fazer o Palmeiras andar muito bem. Exatamente. A produção coloca aqui na tela os próximos jogos do Grêmio. O Grêmio que vai agora, amanhã, mais conhecido como quarta-feira, 7h15, enfrenta o Santos pela Libertadores na Arena. Final de semana o Goiás e na outra semana novamente o Santos pela Libertadores. Santos e Grêmio, Gabriel, Libertadores. O Santos é aquele time que muitos talvez não acreditam, mas tá ali. Sempre incomodando. Tá sempre incomodando, troca, tempo azedo, isso e aquilo. O Cuca veio, deu uma organizada, o Marinho tá jogando muita bola. E nesse confronto vai ser uma lei do ex daquelas. Tem 11 jogadores que já jogaram dois clubes. Tanto faz. Pode ser que o Marinho, né, faça o estrago. Mas eu ainda acredito que o Grêmio é favorito nisso aí. O Grêmio tá numa fase melhor do que a do Santos. Apesar do Santos ter feito uma grande partida contra o Palmeiras no final de semana, e querendo ou não, isso já faz com que a equipe também venha, né, com uma moral maior aí pro jogo contra o Grêmio, mas eu ainda acho que o Grêmio é favorito. É, vamos ver. Então amanhã, 19h15, Grêmio e Santos direto da Arena do Grêmio em Porto Alegre. Vamos então assistir aos... Dá para até dizer melhores momentos do jogo do Internacional com o Atlético Mineiro, um jogo fora de casa, poupando alguns atletas, outros fora por Covid. O Inter arrancou um empatezinho, saiu até ganhando o jogo e numa bobeira logo tomou o gol de empate, mas foi, tomou a virada e conseguiu buscar com a gurizada, buscar o resultado. O Inter que na quarta-feira passada, Doutor, não tinha jogado mal com o Boca Juniors. Não jogou mal, não botou jogou bola mal. Na trave, jogou bem, tomou um gol do... Eu deixo pra ti, tu deixa pra mim, e o cara pegou a bola, cruzou e o Tevez. Não é o Tevez, né? O Tevez fez o gol. E tá aí, ó.
os gols de Inter e Atlético, os melhores momentos. Gol contra do Musto. Santo Musto. Hoje Musto anunciaram que ele só fica até fim do ano. Gabriel, esse placar 2x2 e uma pincelada no Inter e Boca. Cara, o jogo contra o Boca, que nem tu falou, foi um jogo bacana. Eu acho que o Internacional entrou bem na partida. Primeiros 20 minutos dominou o jogo, depois o Boca foi crescendo e acabou, vamos jogar assim, emparelhando e até dominando o jogo. E no segundo tempo, infelizmente, ali, para variar, sempre um errinho da nossa zaga ali. Tevez fez o gol, saímos com a derrota, o Inter saiu com a derrota. Mas depois disso, o Patrick teve chance de gol, o Leandro Fernandes chutou, chutou uma falta na trave. Isso. Então o Internacional não fez uma má partida, vamos jogar assim, né? Fez até uma boa partida, comparando, lógico, com as últimas partidas que o Internacional vinha fazendo, né? No comando do Abel Braga, brasileiro. Exatamente. Foram as duas melhores partidas, tanto do Atlético como do Boca. O que dá uma luzinha de esperança nesse jogo de amanhã. Mas é pequena. É pequena, mas é aquela luzinha que faz o torcedor colorado ter uma pequena esperança e ter o sofrimento, né? É aquele sofrimento. É aquele que tu acha que dá e esperamos que dê, né? Eu não posso, eu tenho que ser imparcial, né? Mas eu espero que o Inter ganhe. Não, aqui tá de boa. Tu pode ser parcial, não tem problema. É. A questão toda é que com qualquer vitória é resultado pro Inter. 1x0 é pênalti, o resto, qualquer vitória, 2x1, 3x2, que for, como tem o gol fora, é do Internacional. Produção, pode colocar na tela aí, então, os próximos jogos do Internacional. Então, amanhã, 9h30 da noite, vamos ver se aparece na tela aqui. Amanhã já enfrentamos o Boca, então. É o segundo jogo, né? O jogo que foi, tá aqui. O pessoal até fica na tela, ó. O pessoal até fica falando, jogar na Bamboneira, não sei o quê, mas não tem torcida, né? Não tem torcida. É um estádio qualquer, é um campo como qualquer outro. E o Boca mostrou que não é o bicho, né? É. Então amanhã, 9h30, Boca Internacional. Final de semana, Inter e Botafogo, olha! Olha aquele joguinho de ressuscita morto. Mas esse ali não vamos ressuscitar. Esperamos e depois com o Palmeiras jogão. Espero que até lá estejamos bem e que ali no meio, entre 12 e 19... tenha o jogo contra o Racing. Racing. É o Racing, né? É o Racing, exato. Racing que eliminou o Flamengo. Então, esperamos que essa tabela aqui esteja incorreta, que ali no meio tenha um jogo Inter e Racing também no Beira-Rio. Galera, antes de nós ver a tabela do Campeonato Brasileiro, queria mandar um abraço pro pessoal da Sicredi, gente que coopera, cresce. Sicredi, um grande abraço pro novo gerente da Sicredi aqui em Itapiranga, o Maicon. Mike, toda a sua equipe da Sicredi na Rua do Comércio. Nossa cooperativa de crédito, onde você encontra todos os serviços bancários, seguro, cartão, cheque especial, o que você precisar, mas é uma cooperativa e uma parte do lucro volta para o seu bolso. Sicredi, gente que coopera, cresce. Lasberg, cerveja com história. Lasberg, a nossa cervejaria com vários tipos de cerveja. Lasberg, Gabriel, que aumentou agora a capacidade de produção, né? Alguns dias atrás colocou mais tanques lá para produzir mais chopp, porque nosso povo aqui gosta de chopp, gosta do chopp Lasberg, chopp de Itapiranga, nosso chopp, nossa cervejaria aqui na SC163, Lasberg, cerveja com história. Abraço para todo o pessoal lá da cervejaria. Relojoaria Confiança, relógios, joias, óculos de sol e óculos de grau também, serviço de chaveiro no centrão de Itapiranga, no coração de Itapiranga. Toda a família Kretz aí que administra a Relojaria Confianças por muitos e muitos anos. Então, Relojaria Confiança, a melhor em ótica aqui em Itapiranga, no centrão da cidade. Também, abraço pessoal da Pneu Auto Center na Avenida Beira Rio, Itapiranga. Abraço pro Dindo, pro André, você que precisa... Pneus novos, pneus Dunlop, você encontra na Pneu A Auto Center, na Avenida Beira Rio. Além disso, todo o serviço de balanceamento, geometria, troca de óleo, freio, suspensão, você encontra na Pneu A Auto Center, em Itapiranga. Faça um bom negócio com o Dindo e com o André. Falando em André, põe na tela aí a classificação do Campeonato Brasileiro da Série A.
Vamos ver, deu uma bela de uma mudada, né, Gabriel? Nós estávamos ali já na sétima colocação, aí até conseguimos subir um pouquinho internacional. Nós estávamos ali na primeira colocação, né? Esse não vamos nem comentar. Agora o São Paulo está com a faca e o queijo na mão, 47 pontos com um jogo a menos ainda, podendo ir a 50, abrindo 7 pontos de vantagem para o Atlético Mineiro. Apesar que ainda vai ficar com 5, né, porque o Vasco ainda tem um jogo a menos. Mas aí, que nem eu já falei antes, o Grêmio chegando ali já com 40 pontos, um jogo a menos também com o Atlético, pode chegar aos 43 pontos e já pode subir na tabela aí também. Onde você falou Vasco, lê-se Flamengo, né? Ah, desculpa, Flamengo. O Flamengo exatamente. Que tem um jogo a menos também para recuperar. Então, olha, ó, tanto o Flamengo, o Grêmio, como o São Paulo só tem 23 jogos. E o Atlético, o Inter, Palmeiras, Fluminense... O Palmeiras também tem um a menos. Mas a Palmeiras, Inter, Fluminense e Santos, já com 24 partidas. A briga ali vai concentrar até o Santos pelas 6 vagas para Libertadores, né? Já tem uma boa diferença. O Fluminense agora, o nosso querido... O Odair Hellmann, né? O maionese foi... Foi embora, foi ganhar dinheiro lá nos Emirados Árabes, né? Foi ganhar uma bolada lá, 600... mil por mês de salário. E o Fluminense, então, sem técnico agora, pode ser que dá aquela queda, como deu com o Internacional, como deu com outros times que perderam o técnico. São Paulo com tudo na mão para levantar o caneco esse ano. Essa diferença, se o São Paulo ganhar, que abrir 7 pontos, nunca foi recuperada nesse formato e nesta fase do campeonato. E a Chape, Gabriel? Cara, a Chape tinha perdido 2 partidas anteriores, conseguiu ganhar uma e teve um empate no último lance praticamente com o Juventude, um baita empate. O Juventude é concorrente direto por uma vaga na Série A, é o 5º colocado hoje. Então, continua passos largos aí rumo à Série A 2021. O que chama atenção na Série B é o Cruzeiro, né, Gabriel? O Cruzeiro está vindo com tudo. Nas últimas 10 rodadas foi o que mais pontuou na Série B. Não está na tabela ainda, mas está logo abaixo do Guarani. O Cruzeiro é o 11º e está a 9 pontos do 4º colocado. Está com 34 pontos. E 34, e vem que vem a galope. Vem a galope. Até um tempinho atrás aqui no programa a gente falou que o Cruzeiro não subiria. Mas hoje eu acredito que ele vai subir. Que a grande diferença, Gabriel, olhando a tabela, se o Cruzeiro empatar com qualquer um deles, ele tem mais vitórias. Porque aquelas 2 vitórias que ele tem, que não somou pontos, que eles perderam 6 pontos, num desempate vai fazer diferença. Vai. Porque para fins de desempate, aquelas vitórias vão contar. Com certeza. Porque não contou 6 pontos. É. A Chape 51, América 47, 44 para o Sampaio. 43 para o Cuiabá, todos com 26 jogos. E vamos acompanhar a saga do Cruzeiro. Será que vai faltar um pontinho na última rodada? Vamos cravar hoje ou não vamos cravar? Não sei. Se o Paulo Schmidt estiver nos assistindo, vamos esperar mais um pouquinho. Não, acho que vai chegar ali. Última rodada talvez será decisiva. Eu vou cravar hoje, então, que ele classifica para a Série A. Então, só para ser diferente, eu vou dizer que Vasco e Cruzeiro na Série B ano que vem. Clássico, nacional, Vasco e Cruzeiro. E Botafogo. Não, Botafogo, né? vai estar junto também, vai, né? Tá. Mas o Vasco é maior que o Botafogo. Isso a gente sabe. Sim. Próximos jogos da Chape na tela, então, André. Coloca aí na tela. Avaí e Chapecoense, hoje às 9h30, né? No estádio da Ressacada. E final de semana, Chapecoense e CRB. Clássico catarinense. Em Chapecó, esse joguinho com o Avaí vai dar bom. Vai estar concorrendo com o jogo do Palmeiras na Liberta, mas vai dar um bom jogo, né? É um bom jogo. Gabriel, final de semana nós tivemos gols que normalmente não se vê, que são aquele dito gol que Pelé não fez. E gol do meio do campo. Para a graça do futebol, nesse final de semana tivemos 2 gols desse... Ambos na Série B do Campeonato Brasileiro. O primeiro deles, roda na tela aí o gol do Rafael Sobis pelo Cruzeiro, na vitória do Cruzeiro. Para ver, ele dominou no meio campo e
Sim, ele dominou, girou, enquadrou o corpo, viu o goleiro adiantado e meteu a bola lá. Um bonito, belo gol, né? Um golaço do meio de campo e a bola morreu lá na rede mesmo. É, goleirão direto na rede. Teve chance. E o grande detalhe que na narração do gol, o narrador fala, o goleiro jogou adiantado o jogo todo. Então, percebeu-se ali que o Sobis tinha essa visão que ele recebeu de costas para o lance, girou e bateu. Ele já tinha feito a leitura do goleiro adiantado, ele estava, lógico, o resultado já estava favorecendo a um lance desses, né? Talvez, isso, a tentar um lance desses. Talvez com um resultado um pouquinho diferente ele não arriscaria. Mas como já estava 3-0, filho, não custa nada tentar, aí tá ali, golaço. Outro gol, a imagem não é tão boa assim, mas é o gol do Figueirense, olha o estado do gramado. Então, muito desse... Ali já é o gol, mas vai vir o replay. Muito desse gol foi a própria água empoçada que ocasionou o gol, né? O goleiro foi tirar, chutou meio água, meio bola e deu no pé do zagueiro que já rebateu de primeira. Exato, e ele bateu de primeira, um gol muito difícil de fazer, porque... Pô, a bola já vem, por exemplo, com uma força, né? Com o goleiro tentando afastar ali. E ele pegou de primeira e já botou aquela bola. E lógico, ela já picou bem antes também, né? E com o campo encharcado, ela deu aquela... Pegou aquele embalinho e foi pra dentro do gol. Mas pra ele ter a felicidade de acertar de primeiro o chute daqueles que vai em direção à meta, né? Em direção ao gol, também foi uma grande diferença. Vê agora no replay, o goleiro vai tirar e o cara bate de prima... É, e ele bate consciente, né? Sim, ele já bate um tapa de lado de pé, né? Lá no meio do gol. Pra mim é um gol mais difícil do que o do Rafael Sobis. É mais difícil. É mais difícil, pela técnica ali, pelo lance, é mais complicado. O gramado, o próprio, dá uma espirrada na bola aí, é fácil, fácil. Fácil, fácil. Deixa eu ver se temos mais assunto do final de semana. Eu ia trazer meu troféu aqui também, mas os troféus da Karine são bem mais bonitos que... O meu, a galera do tênis foi jogar um torneio final de semana. Eu tive a felicidade de, na minha categoria, conseguir o segundo lugar, né? Vice-campeão, mas o melhor de tudo que foi acompanhado pela família. A primeira vez que minha família foi junto num torneio. Então, a esposa, as crianças. Não veio o título, o jogo da final foi... Eu acabei me desgastando fisicamente no segundo set, caí muito de... O meu preparo foi muito... Não sei porquê, mas foi muito embora, assim, vamos dizer. E não consegui recuperar no terceiro set. O cara, o Jefferson Grazel, de Porã, foi o meu oponente. Me venceu, um saque muito potente. Eu acho que é os caras de Porã, o Rubens, esses caras, tudo com saque forte. E do Jefferson Grazel não é diferente. Saque violento, difícil de defender. E um jogo bem leal, um jogo bem bacana. Na classe 3, então, a final foi entre Itapiranguenses, onde o Fabião e o Chayt fizeram a final, inclusive, em casa, né? Jogaram na BD, toda a primeira fase em São Miguel e a final em casa. E quem levou? O rei do Saibro, Fabião. Fabião judiou do William no jogo lá, cansou o William e meteu aí, acho que uns 6-2, 6-3, se eu não me engano, e levou mais um troféu, né? O rei do Saibro não é fraco, né? Quando ele entra para a competição, ele entra para ganhar e não é fácil ganhar do Fabião no jogo de tênis, não. É, o que falamos semana passada, retrasada aqui, o Fabião tem um... quando entra na quadra para campeonato, para torneio, o cara é difícil de ganhar. E ele é muito centralizado, né? Ele foca no jogo e fica ali e vai. E tem um estilo de jogo que... Desculpa, Fabião, se estiver assistindo, mas irrita o adversário. Irrita. E esse jogo, ele é eficiente. E tu tem que ter muita cabeça para jogar com o Fabião. Tu tem que estar muito concentrado, tem que ter muita paciência para fazer o jogo com o Fabião, porque ele busca praticamente todas as bolas, ele devolve elas, às vezes um pouco mais balão, aí tu tenta acelerar o jogo e tu acaba errando. Então tu tem que ter um jogo de paciência, tu tem que ser muito tranquilo e tem que estar preparado, que é um joguinho de 2 horinhas, pelo menos. Ah, uma bola um pouco mais alta, né? Isso. Mais alta. É, não é um balão. Não é um balão, é mais alta. Mas é um jogo tempo todo, no último metro da quadra, tempo todo, defendendo todos. Então, bastante difícil. Parabéns ao Fabião, parabéns ao William. O William que jogou classe 2 também, para sentir o peso
de um jogo mais rápido, né? Então, parabéns a todos envolvidos. Parabéns para mim também, que já que estamos aí, também consegui o meu troféuzinho. Com certeza. E o Antônio fica brincando em casa com o troféu. Né? Agora ele pega e eu ganhei, né? Isso aí. Doutor, temos a nosso quadro Eu no Esporte. O Eu no Esporte de hoje é com o nosso grande amigo Alan Klein. O Alan que fez o Eu no Esporte sobre as águas do Rio Uruguai. E com oferecimento de Newscar, Newscar, o shopping do automóvel, Newscar, onde você encontra carro seminovo com preço de usado e cara de novo. Agora aproveita as melhores promoções, final do ano, trocar de carro, aquele presente do Papai Noel, jurinho lá embaixo, agora é hora de trocar de carro, vá até a Newscar, o shopping do automóvel, então oferecimento deles, roda o Eu no Esporte. Elite do caiaque, Tapiranga aí, ó. É Eu no Esporte. Aí, ó, o tal de caixão em Linha Ervas aí, tá. Até tá alto nível do Rio, não tá no melhor ponto, hein. Rick, Rick na boleia. Passou o Rick, passou pela direita, passou a esquerda, remando, vem levantando o chifre, tomou. Pegou onda, 2,5 metros na altura. Foi, Rick, velho. Foi. 1,5 quilômetro de corredeira, mas pura adrenalina aqui no sertão de Gavirã. Muito bem, então, galera, de volta aqui para o estúdio, depois desse nosso novo quadro, Eu no Esporte, o quadro que você que está lá fora, você que final de semana vai praticar seu esporte, é você que faz a matéria e aparece aqui na Estúdio A.
Quem estiver nos assistindo, tiver fazendo sua atividade, seja qual for, caminhada, corrida, ciclismo, caiaque, moto, enfim, arborismo, o esporte que quiser, faça o vídeo, preferência na horizontal, se puder segurar o celular na horizontal, faça seu vídeo de 2-3 minutos, mande para nós, mande pelo WhatsApp, mande por e-mail, nos procure, que o seu vídeo pode estar rodando aqui no quadro Eu no Esporte. E agora já está conosco aqui a nossa atleta, nossa convidada especial no dia de hoje para falar muito sobre futsal feminino. Karine Schneider, seja muito bem-vinda ao nosso estúdio. Vamos bater aquela bolinha, dar aquelas embaixadinhas, não? Embaixadinha não. Bater aquela bolinha, conversar bastante sobre tua carreira, toda a tua trajetória no futsal. Boa noite, seja bem-vinda. Boa noite a todos que estão nos acompanhando, então. Primeiro, agradecer, é uma honra dizer que eu posso estar aqui presente com vocês, né? Fiquei muito feliz com o convite, surpresa ao mesmo tempo, né? Porque, querendo ou não, o futsal feminino é algo assim que não é tão visto, né, de modo geral. E aí, quando me convidaram, eu pensei, não, vou um pouco envergonhada, mas pensei, vou ter que representar, né? É uma honra mesmo estar aqui para falar de futsal feminino, falar da minha trajetória nessa modalidade, nesse esporte. Olha, posso estar muito enganado, mas eu acho que no estúdio é a primeira mulher que vem falar sobre esportes. A gente já trouxe o professor Brás para falar do futebol feminino, mas eu acho que convidada mesmo é essa primeira e com certeza uma atleta de alto gabarito aí para falar do futsal, é isso, né, Gabriel? É isso aí, abrindo as portas aí para as mulheres, né? Vim também participar aqui do Estúdio A Esportes, que eu acredito que em Itapiranga a gente tenha grandes atletas aí, até ex-atletas aí, que fizeram muito sucesso aí em várias modalidades aqui em Itapiranga. A Tainara esteve aqui. A Tainara esteve com o professor. Ah, né? Sim. A Tainara faz poucos dias, mas a Tainara e a Camila, eu acho também. E a Camila não, só não, a Tainara com o professor, mas a Karina é a primeira, então. Mulher, só você aqui na entrevista. Karine, vamos contar primeiro lá no início. Como é que foi esse teu início dentro do futsal feminino? Conta um pouquinho para nós e para quem está nos assistindo. Então, é uma história um pouco engraçada. Na verdade, na época, meus pais não tinham condições de estar levando nas escolinhas, né? Só que eu sempre tinha muita vontade e muita curiosidade de ir. E aí, por colegas da escola, eu fiquei sabendo que tinha a escolinha do professor Osni. O professor Osni Simon de Porã, ele tinha essa escolinha nos sábados à tarde. E aí, um certo dia, eu perguntei para minha mãe se eu poderia ir. Ela disse que não, que era longe. Eu morava a 5 quilômetros da cidade, do centro, né? E que era longe, não tinha como levar, tá? Passou-se uns dias e eu pensei, não, eu vou dar um jeito. E aí, eu, escondida, aprontei naquele dia. Falei que ia no vizinho jogar bola, que a gente tinha o costume de, depois do almoço, ir jogar bola no vizinho. E fui para um lado, virei e fui para o outro. Fui para a cidade caminhando e aí fui na escolinha do professor Osni. Isso no sábado. Por incrível que pareça, na segunda aconteceu tudo. O professor Brás e o José Heckler, aqui de Itapiranga, então, entraram em contato com o professor Osni, solicitando, pedindo se tinha alguma menina que eles precisariam para reforçar na categoria sub-11 para jogar o campeonato estadual, que eles queriam entrar no na competição do estadual sub-11 aquele ano. E aí o professor Osni falou de mim, mas ele não tinha contato com meus pais. E aí o José Heckler era colega de trabalho do meu pai na prefeitura em Iporã. E aí ele falou o nome, ah, eu acho que é Karine, da linha Aparecida, Iporã. E o José Heckler foi perguntar para o meu pai. E o meu pai não sabia de nada. Mas como assim? Como vocês viram a Karine jogar onde? Isso não faz sentido, né? E aí eles conversaram com o Osni, não, mas ela esteve presente no, no, na, na escolinha sábado, ela é canhota, e falou um pouquinho. E meu pai veio quente para casa, né? Meu pai veio questionar, como assim eu tinha ido? E aí foi que tudo aconteceu. O José Heckler trabalhava na prefeitura de Porã na época, e aí começou tudo. Eu estudava durante o dia, antes da noite, logo depois do trabalho eu vinha com ele para Itapiranga, treinava com as meninas, dormia na casa dele. Agradecer também muito o José e a Loni, que foram foi uma segunda família, considero como pais meus aqui de Itapiranga, o Brás e a Lid também. E aí eu dormia na casa deles
E no outro dia de manhã, cedinho já, ia para Iporã, que ele tinha que trabalhar, ficava em casa. E assim era nas terças, quintas e na sexta também, porque treinava no sábado de manhã e depois pegava o Reunidas e ia para casa. É, então, ali que tudo começou, né? Foi numa insistência, numa teimosia minha. Mas olha só, bacana isso aí, né? Tu vê que, às vezes, uma aprontadinha de leve, assim, que não faz mal para ninguém, né? No caso da Karine, saiu aí uma grande atleta de futsal de Iporã do Oeste. E, Karine, já no primeiro ano, já jogando aqui pela Associação de Futsal de Itapiranga, vocês já disputaram o Estadual Sub-11. Se não me engano, aquele ano eu acho que já foi o primeiro e único Sub-11 no Estadual que foi disputado. E como é que foi isso daí? Então, na verdade, esse Estadual foi criado em função de uma menina. Na época é Mariana Cavalcante, o nome dela. Lembro até hoje, passou uma entrevista no Globo Esporte dela, que ela jogava com meninos porque não tinha competição feminina na categoria dela. E aí ela participava de competições masculinas. Até que então se criou o feminino mais por ela. E aí, então, Itapiranga AF entrou nesse barco e ficamos campeãs naquele ano. Ganhamos o título lá em Rio do Sul, que era a competição lá, o clube de Rio do Sul, que a Mariana fazia parte. Eles vieram para cá, a gente foi para lá, era turno, retorno, não lembro bem como funcionava, mas nós conseguimos o título lá na casa delas. Um jogo muito acirado, assim, a torcida, imagina, né, nós crianças, tinha 10 anos, e o ginásio era pequeno, mas estava cheio. Nossa, era de arrepiar, né, e conseguimos voltar com a medalha de ouro, isso foi fantástico. Acho que ali que criou mais essa paixão, sabe, aquele gosto, porque o primeiro ano foi tudo, nossa, mil maravilhas. E também a questão assim, né, nunca tinha saído de casa para nada, para viajar. E aí a gente viajou para Rio do Sul, viajou para Chapecó, conheci cidades, né. Então, ali que começou, aquele ano já... Aí pegou o gosto pelo futsal Já gostava, na verdade, vivia no meio do... Na época, meu pai tinha um campinho de futebol, tinha horários. Era uma briga, porque tinha os horários dos adultos lá e eu estava sempre metida no meio. Karine, sai pra cá, vai levar bolada aí, né? E eu sempre no meio. Bacana. É esse início no estadual, então o sub-11, aqui está o campeão estadual, do único sub-11 feminino que ocorreu, né, pela AF. Gabriel, eu vou ler os títulos, para quem está nos acompanhando, eu vou ler os títulos que a Karine tem, depois a gente vai poder falar de cada um. Não sei se vai dar tempo, não. Vamos lá, então. Vamos começar pelos estaduais. Então, campeão estadual sub-11, artilheira do estadual sub-13, em 2006, pela AF, bicampeão estadual sub-15, campeão estadual sub-17, campeão estadual sub-20, campeão estadual dos escolares, acima citados, que nos deram as vagas para os títulos alcançados brasileiros, que eu vou ler depois, tricampeã estadual dos joguinhos, dos 15 aos 17 anos, título inédito, né? A única equipe que conquistou os joguinhos por 3 anos consecutivos, brasileiro, tem aqui, brasileiro, bicampeã da Taça Brasil sub-15, bicampeã da Taça Brasil sub-17, campeã da Taça Brasil sub-20, campeã dos Jogos Escolares Brasileiros, dos 12 aos 14 anos, e bicampeã dos Jogos Escolares Brasileiros, dos 15 aos 17 anos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 títulos nacionais, Gabriel, nas categorias de base do futsal feminino. Tá aí a fera. Isso que a Karine me disse, que ela escreveu só os mais importantes. Então, tu imagina quantos outros títulos ela ainda tem, né? Deixa eu explicar, então, esses mais importantes. É que, assim, por exemplo, os joguinhos, todos os estaduais têm a fase micro-regional, tem a regional, tem, né? Então, sempre são várias... Isso, para chegar lá, né? Isso aí, para chegar nos estaduais, nos brasileiros, né? Mas antes de chegar nisso, tu teve uma pausa na carreira aí já, né? O que aconteceu para tu dar essa pequena pausa aí no meio? Então, em 2007, eu vim morar para Itapiranga para jogar os escolares. E, então, morei esse ano aqui em Itapiranga, estudava no São Vicente para jogar. A gente não passou para o brasileiro aquele ano, ficamos vice do estado. E aí eu acabei, vou dar uma pausa, né? Não, aquela fase meio que, não digo para entrar na adolescência, mas criança sem saber muito o que queria fazer, tá, não, vou voltar para casa. Saudade do pai e da mãe também, né? Isso na época eu tinha 12 anos, voltei para casa. Daí o ano de 2008 eu passei na casa dos meus pais em Iporã. E nesse ano, o município de Iporã do Oeste, com o professor Osni Simon, muito obrigado Osni, você está assistindo, um grande abraço. Nós jogamos a OLESC,
Passamos da fase microrregional e na fase regional, então, onde aconteceu uma grande oportunidade. Nós disputamos o terceiro e quarto lugar, perdemos, ficamos em quarto lugar, perdemos para a equipe de Chapecó. E aí, após jogo, o professor veio nos comunicar que a equipe de Chapecó já tinha avisado que se eles ficassem em terceiro lugar, eles iam chamar duas do nosso time para ir ser reforço delas no estadual. E aí, então, que ele chamou? Chamou eu e a Indiana, que era uma colega minha de equipe. E fomos uma semana antes para Chapecó, treinamos com a equipe lá e fomos para a competição estadual, foi em Criciúma. E lá nós ficamos em quarto lugar na fase estadual. E aí foi ali onde os clubes puderam me ver jogando, né, a nível estadual naquela categoria. E aí chegou o final de ano, então, né, alguns clubes contataram comigo, a Malve de Jaraguá na época me chamou para estar indo fazer parte do elenco deles, o treinador de Concórdia e então a equipe de Brusque. Na época eu não sabia o que fazer, tentei contato com algumas pessoas para pedir referências. Foi onde eu encontrei, tinha uma menina de Iporã que estava atuando na equipe do Barateiro de Brusque naquele ano, a Mayara Scheniger. E a partir dali eu pensei, não, então, já que tem uma conhecida lá, uma próxima lá, era uma pessoa de confiança, sim, que me disse, não, aqui assim, pode confiar, né? Desde a questão da educação, do respeito que se criava no clube, né? A treinadora, os responsáveis pela equipe eram... Era aquela coisa que tinha que ser certa, né? Então, meus pais se sentiram confiantes e falaram, não, então vai para lá. Porém, até eu não queria ir. Isso era para ser no ano de 2009 eu ir. Eu falei para meus pais, não quero ir, porque eu já tinha morado um ano fora de casa, não vou, não quero e tal. Eu lembro até hoje, minha mãe me falou, Karine, vai. Ela me tocou de casa naquele dia, ela disse, tu vai sim. Você vai e se não der certo, você vai voltar a casa, nós vamos estar aqui te esperando, mas você vai. Tá, fui. Fui chorando até Chapecó na primeira ida, mas fui. E aí foi que tudo aconteceu, né? Eu fui primeiro ano lá, 2009 isso aconteceu. Já, assim, me senti muito à vontade no clube, tantas colegas, era uma família, porque eram meninas de locais diferentes, tinha menina de São Paulo, tinha do Rio Grande do Sul, tinha uma de Santa Catarina, Mato Grosso, várias culturas locais diferentes do Brasil e que estavam ali por o mesmo objetivo, passando as mesmas dificuldades, saudades, se virando sozinha. E foi aí que tudo aconteceu, né? Começou a fluir as coisas, treino, os títulos começaram a vir. E aí que... Aqui até vou pedir licença que você trouxe algumas das medalhas aqui, vamos dizer, as mais importantes. Vamos mostrar para a galera aí, daí você fala um pouco de... Essas três aqui, eu já posso pegar aqui para... Pode. É que eu vou levar lá na câmera, né? Ah, tá. Então, se tu quer levar essas três aqui, na verdade, são muito especiais para mim, porque elas têm uma história... Até eu comentei com o Gabriel antes, quando a gente vinha conversando, que eu acho que essas três medalhas, não sei se alguém tem essas três medalhas. Alguém no Brasil, não sei. Por quê? Porque da competição estadual dos Joguinhos. É uma das competições mais importantes nessa categoria, de 15 a 16 anos. E você tem idade para jogar 3 anos, né? E nesses 3 anos que eu joguei, junto com mais duas colegas, que nos 3 anos nós estávamos juntas na equipe, nós conseguimos ficar campeão estadual. Então, provavelmente só 3 meninas têm essas medalhas. É isso aí. Eu vou deixar meu microfone aqui, vou mostrar enquanto isso você fala de cada uma. Sim. Então. Isso. Na verdade, as demais daí são... Essas são as dos Joguinhos. Inclusive, as minhas colegas dos Joguinhos, falar um pouquinho só. A Letícia, que vou contar uma história, então, que é uma colega minha que foi campeã comigo nesses 3 títulos. Ela, bem na época, o Estadual Sub-3, na época que eu jogava pela AFA ainda, foi 2006, se não me engano, que eu fiquei artilheira da competição naquele ano. Mas aí, o grupo RBS estava fazendo uma entrevista, queria fazer entrevista naquele dia. E nós estávamos concorrendo ao título com a equipe de Balneário Camboriú, que era a equipe pela qual essa minha colega, depois que nós encontramos lá em Brusque, jogava. E aí, no aquecimento daquele jogo, a equipe da RBS foi lá entrevistar a Letícia, né? A Japa era o apelido dela, uma descendente japonesa. E ela fez embaixadinha e falou bonito e... Ah, eu já fiquei assim, né? Aí quando o moço da câmera, o repórter, veio pro nosso lado lá, o Brás deve lembrar disso. Ele falou, Karine, vai dar entrevista. Eu falei, não, eu não vou. Vai a Fernanda.
Não, não, Karine, vai você. A Fernanda era mais envergonhada que eu, então eu já sou, era envergonhada, a Fernanda era um pouquinho mais. E fui. Falei 8, 10 palavras, o cara me perguntou, Karine, agora faz umas embaixadinhas aí. Eu quase morri, queria sumir, eu não sabia fazer embaixadinha. Não sabia, até hoje, não sei, sai uma e outra, mas... Não, até fiz a proposta, antes ela contou essa história para nós, trazer as bolas, a tipo calçados aqui, para nós dar umas embaixadinhas. Mas daí ia ficar feio para nós, né? Tá feito, com certeza. Não, né? Eu olho para a porta já, se acontece isso. Aqui não. Também tem medalhas nacionais, né? Sim. Karine, vou mostrar mais algumas aqui. Essa deve ser uma da Taça Brasil. É, aqui é a da Taça competição. Brasil. Vou mostrar aqui. Continua aqui, né? Taça Brasil. Essa é uma a nível nacional, essa aqui, né? É sub-15 de clubes. Aí tem aqui... Essa é dos escolares, Olimpíadas escolares. Uhum. Essa aqui também, para um atleta chegar nas Olimpíadas escolares, não é para qualquer um. É, nessas competições eu tive o prazer de poder conhecer pessoas famosas, assim, do Ojiba, né, atletas de alto rendimento, que eles circulavam durante os espaços na competição. Ojiba, o Falcão, goleiro, o Franklin, né, o Falcão jogador, o Franklin, que era goleiro na seleção na época... A Liga Futsal Feminina aqui, né? Isso, 2012. Essa na verdade é de vice, mas tem um carinho especial também, porque nós ficamos vice com o elenco de sub-17, sub-20. Mas então, daí é uma adulta, né? No profissional, no adulto. Sim, é adulta. E Karine, nesse período que tu ficou lá em Brusque, qual foi assim, a maior dificuldade que tu enfrentou isso aí? Saudade? O que pesou pra ti nesse período de como atleta lá em Brusque? É, eu acho que o que mais pesa é a questão da saudade, né? Às vezes tem dias que você se sente sozinha, não só por você, porque é o grupo todo se sente assim. Então, às vezes, tu não tem quem dá aquele suporte, porque todo mundo está passando por isso, né? É, então, treinava, estudava e treinava de segunda a sexta, sábado às vezes treinava, às vezes não, mas daí ficava sábado e domingo ali, sabe, mofando. Não, na época não tinha internet lá, então a gente não tinha celular, que nem tem hoje, não tinha como ligar para o pai e para a mãe. É, no segundo ano que eu estava em Brusque, nós descobrimos um hotel, que era o mais perto da casa, que liberou a senha do Wi-Fi para nós. Então, naquele ano, a gente conseguiu comprar um notebook lá, que dividia entre várias, e sábado à tarde ia lá caminhando para o hotel, se não chovia, e aí fazia, na época do Messenger, fazia ligação com o pai para a mãe, e era isso, né? Então, acho que é isso que mais foi a maior dificuldade, assim, a questão da saudade. E o negócio, assim, era morar... Com as meninas, era aquela casa, todas as meninas morando no mesmo espaço, dividindo tudo. Sim, sim, com certeza, era isso, até a chefe, a chefe do time, na verdade, quem patrocinava era o mercado, o Barateiro Futsal. E a família dela era bem aberta, assim, às vezes no domingo, às vezes convidavam para ir lá, tinha uma quadra de areia, ah, vem lá jogar um vôlei de areia, né, vamos brincar um pouco. E, mas a gente tava tão cansado também que queria ficar em casa, só que daí criava aquela solidão, né. Sim. Mas a segunda começava, já ia embora de novo, mas era final de semana mesmo. Karine, na época ali vocês tinham uma remuneração, lógico, eu digo já desde a categoria mais baixa, mais de base, mais nova, vocês já tinham algum tipo de remuneração? E, falando em remuneração, como é que era? Você chegou, jogou a Liga Nacional, né? Apesar de ser sub-20. Como é que era esse salário, esse ganho dentro do futsal feminino? Como é que era e como é que está hoje, se tu tem alguma informação sobre isso? Sim, então, na verdade, na época a gente nem dizia salário, era uma ajuda de custo, né? Eu vou até falar valores porque era realmente uma ajuda de custo. Na época, quando eu fui para lá, meu primeiro salário era R$150, né? Então, juntava para cada pouco comprar passagem. A passagem era 100 ida, 100 volta, dava uns 200 para vir para casa, digamos, né? 200 e pouco. Então, na época, juntava e passava, é claro, comprar shampoo, comprar as coisas, necessidades de higiene. É, de vez em quando, sobrava um pouquinho para tu comer um sorvete, né? Fazer uma coisa diferente. Era alegria quando sobrava um pouco para poder ir na sorveteria. Ou comer um X. É, depois, no segundo ano, já subiu R$100, digamos, 250. É, e eu inserei minha carreira, digamos, recebendo R$400, R$500. Então, esse era o salário. É, não era, né, na verdade, nunca foi, falando atualmente, então. Hoje eu sei de meninas que ganham, assim, na faixa de 1.000, 2.000. É, uma e outra que ganham 5, né? Assim, dá para contar nos dedos, acredito eu. Nem sei se dá tudo isso também, eu estou chutando.
Mas assim, as que jogam num nível, um patamar maior, jogos brasileiros ali no adulto, no máximo ali 1.000, 2.000, no máximo, no máximo. Então, se for comparar com o masculino, não tem nem comparação. Até assim, tenho colegas que elas tinham uma graninha através de parcerias, né, digamos. Porque não é o salário do futsal feminino que... Parcerias de divulgação disso, daquilo, então isso ajuda. Patrocínios, né? Patrocínios, é. Mas assim, salário mesmo, não sei também, assim, eu estou falando agora, pelo que eu não cheguei a conversar bem, né, mas pelo que eu vi, assim, numa conversa jogada fora, captei. Não sei exatamente como... Você mudou muito, mas na época que eu parei de jogar, o maior salário era R$5.000 de uma menina. E as outras, tudo na faixa, né? Então hoje, claro, deve ter melhorado, evoluído, mas não foge muito disso. Gabriel, tu tem uma camisa aí no teu colo. O que que tem com essa camisa aí, Karine? Essa é a camisa lá do Brusque, né? Do time que você jogava, Barateiro Futsal. Isso aí. Camisa número 8 da Iporã. Diz que tu nem te conhecem como Karine, não, né? Se falar no futsal feminino, pouco mais longe daqui, falar em Karine, ninguém sabe quem é. Agora, Iporã, podem até descobrir quem é. E essa camisa aí tá pra sortear, isso? Isso aí. Vamos. Então, galera que estiver ligada aí na nossa página do Facebook, quem está assistindo pelo Facebook, a primeira mulher que escrever "eu quero a camisa da Iporã", "eu quero a camisa da Iporã", leva essa camisa azul, do Barateiro Futsal de Brusque. Então, a primeira mulher que escrever "eu quero a camisa da Iporã". Produção, depois que tiver, você nos passa. Lógico, dentro dessas várias atletas que jogaram contigo, algumas delas ainda estão em atividade, estão muito bem, né? Inclusive, eu acho que tem alguns recados aí que foram mandados para ti de algumas atletas aí que estão... na elite do futsal brasileiro e na elite do futsal mundial. Exatamente. Primeira é da nega, né? Primeiro recado, vamos ver aí o que rola. Roda aí. E aqui quem tá falando é a nega. Eu sou atleta de futsal. Hoje eu represento as Leoas da Serra, aqui de Lages, Santa Catarina. Também sou atleta da seleção brasileira de futsal feminino. Hoje eu tô aqui para falar um pouquinho da Karine, né? Essa menina incrível que o futsal colocou na minha vida. Nós começamos juntas ali no Barateiro Futsal. Demos início à nossa carreira no futsal juntas, né? Ela, uma pessoa incrível, uma atleta incrível. E foi uma pena, ela é uma das pessoas que meu coração ainda não aceita muito bem de ter parado de jogar, né? A gente sonhava muitas coisas, tinha muitos planos. Mas a vida é assim, né? Cada um tem seu caminho para seguir. E hoje eu sou muito feliz e orgulhosa de ver a mulher que ela se tornou, a pessoa que ela e saber que eu tenho ela na minha vida. É um orgulho de ver a família dela, o filho dela, o marido dela, a família que ela construiu e a pessoa que ela é. Infelizmente, né? Parou. Eu queria ter continuado, queria ter realizado vários sonhos do seu lado, Karine. Estou muito feliz de ver a pessoa que você se tornou. E tive aí presente, fui fazer uma visita para ela no começo do ano. A gente se encontrou, eu pude conhecer a família dela pessoalmente, conheci alguns pontos turísticos aí de Itapiranga, uma cidade incrível. E só saudade de você, saudade daqueles momentos. E dizer mais uma vez, muito obrigada por tudo, pela sua amizade. Obrigada por ter me aguentado durante 4 anos e ter acreditado no meu trabalho. Se eu tô onde eu cheguei hoje, muita coisa com certeza é graças a você que esteve ali do meu lado. Você faz parte da minha história e eu tenho muito orgulho de fazer parte da sua também. Tá bom? Um beijão, tamo junto. Amiga! A nega é uma pessoa muito especial. Quando eu cheguei em Brusque, ela estava lá já. Eu lembro bem quando eu vi ela. Nós aqui acostumados a ver só alemãs, né? Confesso que, meu Deus, né? Caroline, um abração, se estiver me ouvindo. E a nega é uma pessoa fantástica.
sabe, querendo ou não, a gente tem essa... A gente não é acostumado a ver pessoas da pele escura, assim, né, pele negra por ali, aqui, na verdade, na região. E aí, a negra, no começo, por uma questão cultural mesmo, né, a gente ficava meio assim, e sem palavras. Ela é uma pessoa fantástica, admiro, sou fã. A negra veio de São Paulo, ela morava lá num não sei dizer agora certo lugar, mas era lugar pesado, assim, rolava muita droga, enfim, muita coisa, né? E ela foi criada ali no meio e ela, a oportunidade que ela teve para sair de casa, ela saiu e foi em busca de algo melhor com o futsal. E ela conseguiu hoje, eu sei que ela, né, conseguiu dar suporte para a mãe dela hoje mora em Santa Catarina, vive bem melhor e a nega é... Só agradecer, ela é fantástica. Agradecer por ter convivido e aprendido com ela. E esse tipo de depoimento paga tudo que tu não recebeu em termos de salário, né? Com certeza. Porque... Eu acho que a vida de atleta, né, no caso, ela não é fácil, principalmente aí quando a gente é novo, mas ter o prazer de ter convivido com pessoas como ela, no caso, e ela te dá esse retorno, né, numa mensagem que ela te deu ali, isso é fantástico, né? Isso não tem preço, vamos jogar assim. Dá, né, tempo de contar uma historinha da nega? Claro, fica à vontade. É uma brincadeira aqui nossa, né, mas eu sempre chamava ela para acordar para ir pro colégio. Que ela tinha dificuldade de acordar, era aquela preguiça, tá? Eu levantava cedinho, me arrumava, tá? Ela contava quase na hora de ir, nega, vamos lá, ela só escovava o dente e ia. E aí um dia eu chamei, nega, vamos, nega. E ela, vamos, nega, vamos, nega. E ela não respondia, assim, só, né? Eu, vamos, nega, vamos lá que tá na hora de ir pra escola. E aí ela levantou brava, tá bom, e por eu já escutei, tu não viu que eu tava com o olho aberto? Eu brinquei com ela, falei, não, nega, eu não vi. Né? Então, assim, foi uma brincadeira que aconteceu, nós até falamos, a próxima vez abre mais o olho para eu conseguir te enxergar, né? Então, é uma brincadeira que, com certeza, ela tá assistindo, tá rindo agora, porque... A nega que é pivô da seleção brasileira de futsal feminino, né? Pivô. Tá atualmente na seleção... É uma das melhores pivôs do Brasil. Até eu até busquei um pouco na página da confederação, né? Comparada ao Choco, né? Choco também, pivôzão e tal. E tinha uma comparação da própria Confederação Brasileira de Futsal. Mandar mais alguns abraços, pessoal, aí para nossos apoiadores. Então, Mecânica Ratinho, Mecânica Diesel completa, motor, caixa, diferencial, mais de 20 anos no mercado da Mecânica Diesel aqui em Itapiranga. Também tem assistência técnica Triel HT para reforma e manutenção de silos. Mecânica Ratinho na Rua São Jacó, grande abraço. Semana passada aí estava Maria Helena, toda a turma aí da Mecânica Ratinho aqui no nosso programa. Trefpunk Restaurante, seu ponto de encontro com os amigos aqui na entrada da cidade, aqui no trevo da Praça dos Pioneiros. Trefpunk, onde você encontra durante o meio-dia completo buffet, quarta, sábado e domingo sempre tem costelão, e à noite à la carte, onde você pode, além de fazer a sua refeição no Trefpunk, você pode pedir pelo 3677-3434, telefone e o WhatsApp, que eles entregam na casa de vocês. Gabriel, Tipo Calçados Esportes, né, do nosso... Mandar um abraço para toda a galera da Tipo Calçados, todas as vendedoras, equipe de apoio, caixa, gerência. Com certeza você será bem atendido na Tipo Promoção aí do final do ano. O que você tem aí para... Isso, na Tipo Calçados aí ela tem o Natal premiado, né, que no final do ano, aí no dia 26 de dezembro, tem o sorteio de vários prêmios. Um prêmio de R$1.000, de R$500, de R$300 e 4 prêmios de R$100. Então lá na Tipo Calçados... Todos os clientes que comprarem na Tipo Calçados vão concorrer a esses prêmios aí no dia 26 de dezembro. Então, galera, fica ligado, compre seu presente de Natal, presente do seu pai, sua mãe, seu filho, marido, esposa. Além de fazer uma boa aquisição, produtos de qualidade, a gente concorre a vários vale-compras na Tipo Calçados e Esportes. Deixa eu ver quem mais nós temos aqui. Agile, administradora de obras, o nosso amigo Michael Malman, na Agile, que... Também tem Porã, né, a Agile, que administra toda a obra para você. Você quer construir sua casa, reformar, quer construir seu prédio, não tem tempo de tocar a obra, de fazer orçamento, contratar mão de obra, a Agile faz do início ao fim e cobra uma taxa de administração. Todo o controle da sua obra a Agile faz e você acompanha através do site deles, do sistema deles, toda a sua obra. Agile, administrador de obras, e Malman Engenharia, aqui em Itapiranga e também em
Iporã do Oeste. Vamos lá, Servilimp. Servilimp tem um recadinho aí para vocês. Servilimp, agora localizada em Descanso na Avenida Martins Piazeschi, número 125, no Centro de Descanso. Empresa especializada em serviços de urbanização, pinturas, jardinagens e paisagismo. Equipe altamente treinada em limpezas em geral. Presta serviços com profissionais especializados em implantação de jardins. Ainda possui uma loja completa em equipamentos de proteção individual necessários para a sua empresa. Também disponibiliza de uma linha completa de produtos de limpeza com preços de direto de fábrica. Venha conhecer a Servilimp ou contate-nos pelo telefone 49-3197-0368 ou 49-991-25-9654. Servilimp, que em breve vai ter loja Quinta Piranga também na rua São Jacó, pertinho aí da Praça dos Pioneiros. Servilimp, em breve filial aqui em Itapiranga, e também não podemos esquecer da Sirimar, Centro Automotivo, na Avenida Uruguai. Abraço pro Nando, pro Brás, pra toda a turma da Sirimar. Sirimar, que é mecânica completa pro seu veículo, toda a parte de injeção eletrônica, suspensão, enfim, mecânica completa você encontra na Sirimar, Centro Automotivo, mais de 20 anos de mercado aqui em Itapiranga, na Avenida Uruguai. Gabriel, temos mais um... Desculpa, saiu a premiada, a primeira mulher que pediu a camisa, que levou a camisa, Dayana Reck. Dayana Reck, então, levou a camisa. Vamos dar um, mostrar a camisa azul aí. Dayana, depois aí no direct, deixa teu contato para a gente combinar a entrega da camisa. Dayana Reck, então, levou a camisa da Iporã, da Karine. Conheço a Dayana. Parabéns, Dayana. Dayana era tatinha, tá sendo tatinha do meu filho aí alguns dias. Opa! Olha lá perto da casa. Tá ligadinha no canal, então. Tá ligadinha no programa. Legal, parabéns. É isso, ó. Ou tu assiste o programa ou não vai mais ser tato do meu neném. Então, fica ligado, né? Já foi, né? Agora ainda garantiu uma camiseta. E ainda garantiu a camisa. Isso aí, Dayana. Gabriel, nós temos mais um recado aí pra Karine, né? A Karine teve a infelicidade, assim, eu acho que de jogar com atletas sem comparação. E essa atleta que vai deixar um recadinho aí pra Karine é só eleita 6 vezes a melhor jogadora do mundo de futsal. Então, pode dizer que é a Marta das Quadras? A Marta das Quadras, a Amandinha, é o Falcão. É o Falcão do futsal feminino. Então, roda aí o recado da Amandinha para Amandinha. A Iporã. Fala, pessoal, tudo bem? Fala, minha querida amiga Karine, né? Mais conhecida como Iporã para todas nós aqui do futsal feminino. Estou muito feliz de poder estar gravando esse vídeo para você, né? Foi muito especial ter convivido muitos e muitos anos contigo, ter conquistado inúmeros títulos ao teu lado. A gente estudou junto, a gente foi muito companheira por muitos anos. Ela já me deu muitos puxões de orelhas, né, Karine? Foi um prazer enorme conviver com essa menina maravilhosa e conquistar inúmeras coisas ao seu lado. Estou muito feliz aí com o crescimento da sua família, por você ter se tornado essa mulher maravilhosa, empreendedora e muito mais, né? E eu sei que você também está orgulhosa com tudo que eu conquistei. E, então é isso, estamos juntos, falando só agora sobre o futsal feminino. Estamos em uma crescente, né? Não é uma tarefa fácil, não é um esporte que tem o seu reconhecimento da forma que merece, mas a gente espera que a cada dia que passe esse reconhecimento cresça e que a gente coloque o esporte onde ele merece. Um beijo, fica com Deus. Karine, você sabe, está dentro do meu coração. Espero poder aí ir por Ando Oeste, conhecer essa cidade maravilhosa que te apresentou para o mundo. Beijo, fica com Deus. Amandinha, eu lembro hoje, a primeira vez que eu vi, foi nos Jogos Escolares. O nosso treinador da nossa equipe, então, levou eu e mais duas colegas junto para assistir uns jogos, que ele ficou sabendo que tinha uma menina que jogava bem. E aí nós fomos juntos, né? Ele nunca levava ninguém, mas aquele dia ele levou. E aí ele pediu o que nós achávamos dela, tá? E era a Amandinha jogando para a equipe do Ceará, né? Ela é de Fortaleza, Ceará. E aí ela era fraquinha, desse tamanho, pequenininha, miudinha, né? E aí nós falamos, não, ela brincava com a bola, ela fazia o que queria com a bola.
E aí foi que nesse ano contataram com ela, no outro ano ela veio para Brusque também, foi no segundo ano que eu estava lá. E a Mandinha só evoluiu, tanto é que hoje 6 vezes melhor do mundo. É, a Mandinha é uma menina muito guerreira, assim, eu aprendi muito com ela. Ela era uma menina, assim, uma colega chata, para falar bem a verdade. Desculpa, Mandinha, mas você sabe, né? É, ela era chata porque, assim, ela não aceitava erro, né? Então, no treino, ela estava ali, cobrando, se a gente errava, ela, vamos acertar e tal. E ela sempre buscava evoluir. E pessoas assim, né? Bom, não preciso falar mais porque ela chegou onde ela chegou hoje, com essa persistência dela. É, e é, além de ser uma pessoa incrível, é uma atleta assim que... Ela está jogando em qual clube hoje? Em Lages, Santa Catarina. Lages. Isso, faz, se não me engano, 3 anos agora que elas estão em Lages. A Mandinha, a Nega, passou por outros clubes antes, Chapecó, uma equipe do Paraná, e esse ano a Nega foi para Lages também. Mas a Diana também, que foi uma colega minha durante anos, ela e a Mandinha estavam juntas em Brusque já e foram juntas para Lages lá. E só título lá agora. Karine, me diz uma coisa, como é que foi... Tu chegou a jogar profissionalmente quanto tempo e como é que foi a decisão de interromper ou parar com a carreira de jogadora? Então, quando eu fui para Brusque, na verdade, era profissional lá. Era o profissional do futsal, né? Não se compara a outra modalidade, mas era o profissional do futsal. Que a gente jogava competições, tínhamos também aquele Bolsa Atleta que o clube recebia para estar investindo na equipe, enfim. Mas isso a partir de uma certa idade, considerava profissional. Isso. É, na verdade, a partir dos 14, 15 ali, nós estávamos federadas. Ah, federadas. Na verdade, como é que eu vou explicar? Mas para jogar, por exemplo, os campeonatos a nível adulto, isso que eu quero dizer. Na verdade, o nível, como é que eu vou dizer, você tem que registrar o clube. Não, você não tem que ter uma idade, a atleta não, ela tem que estar federada naquele clube. Que então, está a partir já de 14, 15 anos, vocês já jogavam campeonatos com gurias mais velhas. Sim, sim. Ah, não, é daí cada um na sua categoria, mas nós já jogávamos, sim. Ah, agora entendi a tua pergunta. Com que idade, digamos, eu participei do adulto já? É, do adulto, isso, como profissional. Verdade, isso, tipo, que é o adulto, então. No topo, é. Com 16 anos, eu acho que eu tinha... 15 ainda não, 16 anos que a gente começou a participar. Que tinha meninas que eram 9, tinha 17, 18... 17? 16, 17, com essa idade a gente começou a participar dos adultos já. Isso. E é claro que jogava com meninas, na época a Vanessa, que foi eleita também 3, 4 vezes melhor do mundo. Jogava de Chapecó. Na Femali, né? Isso. Uhum. Nós jogávamos com 16, 17 anos contra ela, que tinha 25, 26. Ela e a equipe da Femali ali, que eram todo um elenco mais experiente, né? Mas foi nessa idade que aí foi só evoluindo. Questão de parar. Na verdade, eu fiquei 3, 4 anos em Brusque, e aí quando eu ia voltar final do ano, eu já estava decidida. Não vou mais. E aí na hora de ir embora, então, em conversa com a minha chefe lá, com a Dani, gratidão a ela também, aprendi muito com ela, assim, uma pessoa correta, ela, os pais dela, pessoas assim que estavam sempre ali acompanhando para dar o melhor para todas, sabe, nós não estávamos largadas lá. Por mais que a gente estava se sentindo sozinha, saudade da família, mas nós tínhamos todo o apoio, todo o suporte necessário. Então, em conversa com ela, ela falou, não, vai para casa, esfria a cabeça, descansa, e final do ano volta para a gente conversar, né? E aí foi que aconteceu, no começo do ano, no ano seguinte, ela entrou em contato, tipo, volta para cá e se depois, durante o ano, tu não quiser, então tu vai embora, mas volta, tenta de novo, tu estava cansada do ano e tal. E aí fui para lá, então, pro meu quinto ano. Nos primeiros treinos já tive lesão, estiramento na coxa. Aí fisioterapia, tratei, voltei a treinar com bola 2 dias, de novo estiramento. Eu já estava meio desanimada, assim. Daí essas lesões me quebraram no meio. Querendo ou não, as outras colegas já estavam voando, já estavam com ritmo de jogo quase. E eu ali, 1 mês e meio, 2 meses, estava lesionada, né? Estaca zero. E aí foi isso que me fez parar. Pensei daí nos estudos também, que eu estava indo para o meu segundo ano de faculdade. Então, o primeiro ano de faculdade foi assim, faltou muita falta. Nós tínhamos bolsa na Unicelv, em Blumenau. Então, saía do treino correndo, tomava banho, já pegava ônibus, 1h30 de ônibus, chegava atrasado na aula, voltava de madrugada, outro dia de manhã, sabe? Era aquela rotina. E querendo ou não, eu não estava...
o foco meu na época ali era jogar. E a faculdade estava... Pensei, não, então agora eu vou parar, vou focar nos estudos e é isso. E depois de que decidiu, digamos assim, ah, não quero mais ser profissional do futsal, continuou batendo uma bolinha, digamos assim, no amador ou literalmente largou o futsal? Bem lembrado, Gabriel. É, voltei, então, jogava sim, voltei a jogar aqui, mas logo no primeiro ano que eu então voltei para casa trabalhar, estudar, me deu uma crise de dor na lombar. É, fiquei assim uns 20 dias que eu não caminhava, não deitava, não sentava, me deu uma crise, meu, eu achei que ia morrer, né? E aí fui especialista, exames, tudo, descobri que eu estava com início de hérnia, tinha redução do espaço discal, enfim, estava com problema de coluna. Meu, foi um baque, porque com essa idade, eu tinha 20 anos, e com problemas de, na época achava problemas de velho, né? E, meu, isso daí eu desanimei, sabe? Aí, na verdade, na época foi que eu tive que focar, na verdade, em recuperar logo dessas minhas dores para conseguir dar conta de estudar e trabalhar, né? É, para poder se virar sozinha. E aí foi, depois fiz tratamento, depois tentei voltar de novo, deu mais uma crise, enfim, fui com especialistas e eles falaram, não, ó, teu problema é assim, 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 tu pode fazer tudo, mas o que você fizer que tiver impacto tende a agravar teu quadro. Então pode ser que você, com 40 anos, vai estar com um problema mais agravado, né? Então se você quer manter uma qualidade de vida, te indico evitar impacto. Né? Então, até nós, como profissionais da saúde e educação física, eu sei que eu poderia voltar a jogar de brincadeira, assim, bem de brincadeira, né? Mas para isso teria que fazer um bom fortalecimento, um bom trabalho. Essa é a minha meta. É, fui convidada, inclusive, pela tua cunhada, Simone, que deve estar assistindo, para jogar o Jaite agora, né? Vamos ver como vão acontecer as coisas, mas me inscreveram. Agora eu estou me... Agora, aquela pessoa que ficou a vida toda competindo, ela não consegue jogar de brincadeira. Esse é o problema. Esse que é o problema. Tem as suas dificuldades. Gabriel sempre fala, a gente, que é muito competitivo, mas criado dentro da competição, de tentar ser o melhor, e você que chegou a profissional, já campeão nacional, né, várias vezes, 8 vezes nós contamos antes, não consegue jogar. É aquela autocobrança, né? Que a gente sempre era cobrado, tem que dar o máximo, as coisas tem que render, tem que ir, tem que dar. E aí agora, querendo ou não, se não dá, não deu. Às vezes a gente não dorme alguma noite, mas... E hoje? Qual a profissão que tu exerce hoje? O que você faz? O que você trabalha? Como é que é hoje, depois de alguns anos já afastado do futsal? Então, dá para se dizer que nos últimos anos me desliguei bastante mesmo dos esportes em si. Eu foquei mais no meu filho, é claro, os esportes, brinco com ele e tudo, mas eu me desliguei um pouco. Hoje eu sou professora de educação física, me desliguei no sentido de prática, né? Acompanho o que dá para acompanhar sempre. Atuo hoje em escolas mesmo, sou professora de escolas, né? Tô dono ali, prestando seletivo para conseguir aula. Também já trabalhei alguns, agora 3 anos atrás já, o tempo passa, em academia, né? Depois que me formei, logo comecei em academia, depois, devido à gestação, tudo, voltei para a escola, sala de aula. Na verdade, era mais por uma instabilidade na época, né? Mas sempre gostei muito de trabalhar em escola, muito. Na verdade, na época, a academia, para mim, era um desafio. Fui junto com meu marido, a gente recebeu uma proposta de trabalhar em São Miguel, e a vida, ele sempre foi apaixonado por esse negócio de musculação, academia, treinamento. Fui com ele, gostei também, mas voltei para a escola porque minha paixão é as crianças. Não digo o que vou fazer daqui para frente, pode ser que volto para a escola, gosto muito dos dois, né? Ou vou voltar a trabalhar com adultos nesse ramo do treinamento, né? Não sei dizer o que vai ser ano que vem, mas atualmente eu sou professora de escola. E aproveitando então o gancho, já que tu é profissional de educação física, assim como eu, como que você vê... Vamos jogar não só o futsal feminino, mas como você vê o esporte em si aqui na nossa região? Tu acha que, assim, precisa mais incentivo? O que tu acha que, para dar um up na nossa região aqui no esporte, tanto faz, qualquer modalidade? A minha visão, assim, depois que eu saí para cidades maiores e participei de um clube, né, questão do profissional mesmo, eu percebi uma diferença, assim, que tem muito talento aqui na região. Tem muito atleta, assim, nossa, que tu podia fazer atleta olímpico, assim. Um exemplo é a Tainara, que estava aqui. Eu vejo ela praticando o salto ali, ela é uma menina olímpica. Mas o que eu vejo que falta aqui é essa questão de uma estrutura mais ampla.
Vou pegar o exemplo do futsal, então. É, o futsal aqui na região, quando vai para a competição, é aquela coisa de mal e mal juntar no sábado para treinar e vai para os jogos, né? Não é que nem os clubes que treinam todo dia da semana tendo um treino tática, treino técnica, físico, tudo. Ali não, ali tu se junta uma vez por semana para bater uma bolinha, para se entrosar e vai para o jogo. Nas outras modalidades eu também vejo isso. O atletismo, pegar um exemplo agora, então tem, está sendo trabalhado mais o atletismo, né? Evoluiu muito a questão do atletismo em Itapiranga. Então, evoluiu muito a questão do atletismo já em Itapiranga, agora que está fazendo uma coisa mais personalizada, pegando o atleta desde o início e trabalhando ele já. É, porque senão antes era assim, chegava a competição, os escolares ou qualquer outra competição, junta a galera e vai. Né, imagino que no futsal masculino aqui também era assim, não era aquele trabalho a longo prazo, de pegar já categorias de base, de trabalhar isso já. É, tem as escolinhas, sim. Sim, só que as escolinhas a gente preza mais pela questão, assim, eu digo, cultural, porque você abre as portas para todos, tem aquele que tem talento, tem aquele que não tem e merece também praticar o esporte, deve praticar para se desenvolver. É, não tem essa seleção dos que, então, querem aquilo mesmo para seguir uma linha. Eu vejo que essa é a diferença, isso em cidades maiores tem. Eles selecionam aqueles, então, que querem realmente aquilo e têm o potencial para trabalhar e ter resultados, né? Essa é a minha visão a respeito. É, o que falta na nossa região é um projeto mais, vamos jogar assim, um projeto mais amplo e que vá suprir as necessidades disso também, né? Isso. Infelizmente, a nossa cidade aqui, se a gente for colocar geograficamente, ela é distante do que hoje acontece em Santa Catarina. Então, eu acredito que o custo para hoje manter uma equipe na nossa cidade também ele é mais alto. Porque, querendo ou não, uma equipe de rendimento, vamos jogar aqui no futsal feminino, mais próxima a Chapecó. E isso dá 150 quilômetros. E de Chapecó, já vai voar para Lages, vai voar para Brusque, vai ir para Criciúma. Então, vai para muito longe. Então, há essa dificuldade também, né? Até estrutura física, né, Gabriel? Por exemplo, cidades maiores têm mais ginásios, têm mais quadras, têm mais pistas de atletismo, têm, enfim... É, aqui a gente tem as quadras, tem o ginásio municipal, tem as quadras de escola que estão sempre em uso. Digamos, elas já estão lotadas. Né? É, então, não é que nem as cidades maiores que tem vários clubes particulares que só acontecem algumas coisas e que daí cedem para essas equipes treinarem. Então, isso também é uma comparação que... Né, não, aqui não tem toda uma estrutura física que possa atender esses alunos, atletas, enfim. Vou pegar o... Sim. Microfone, estava com um ruidinho o teu microfone. Karine, vamos dizer assim, como um recado final. Tá? Primeiramente, a gente também quer agradecer. Tu vê como o tempo voa, 9h20 da noite. Queremos agradecer a tua disponibilidade de vir aqui no nosso estúdio contar a tua história e talvez inspirar várias meninas que estejam assistindo, que tem a oportunidade de assistir agora, ou não ao vivo, mas também fica gravado o programa no Face, no YouTube. O que, que você diria para aquela menina lá de... Eu tenho uma de 10 anos, né? Aquela de 10, 11, 12 anos, que está descobrindo muitas vezes o esporte, que gosta de jogar bola, né? O que, que tu diria para aquela garota que está começando, que ela almeja chegar perto ou chegar aonde você chegou, ou chegar mais longe que você chegou? O que, que tu diria para essas garotinhas que estão nos assistindo? Na verdade, eu diria assim, tem que acreditar, né? Tem que acreditar e tem que querer fazer as coisas acontecerem. Não adianta ficar sentado no sofá. É um exemplo que eu sempre dou nos dias de hoje, tudo bem que mudou, né? A questão da a segurança já é diferente que antigamente. Mas hoje em dia eu vejo muitas crianças, ou enfim, adolescentes, que se o pai ou a mãe não busca na porta de casa para levar em tal lugar, não vão. Né? Na época, eu me deslocava Iporã de um lado para o outro da cidade para treinar, saía da escola, atravessava a cidade para treinar. É, enfim, a gente se virava, a gente batia a perna para conseguir. Né? Então, eu digo assim, tem que se doar. Tem que se doar. As coisas não vêm assim fácil. Né? Dedicação, tem que acreditar. Também um incentivo a praticar algum esporte. Não gosta de futsal? Não precisa. Tenta se encontrar em alguma modalidade esportiva. O Gabriel, aqui, da Educação Física, sabe dizer o quanto também isso é importante
pro ser humano ter uma modalidade a qual gosta, se identifique e pratique, o quanto isso faz bem pro corpo, pra mente. É, mas assim, eu diria, tem que acreditar. É claro, a família também tem que ter o apoio da família. É, eu, no começo ali, não é que meus pais não queriam deixar, eles não tinham como, não imaginavam que tudo isso pudesse ter acontecido. Hoje eles agradecem pela teimosia que eu tive naquele dia, né? Então, é acreditar e querer fazer as coisas acontecer. Só que para isso, né, que nem eu falei já antes, não adianta ficar sentado no sofá esperando. Tem que ir, tem que conversar, tem que buscar, tem que querer fazer acontecer. Acho que seria isso mesmo. Eu gostaria também só de agradecer a presença da Karine, aí, que eu fiz o convite para ela estar aqui presente. E pô, foi um prazer escutar a tua história e deixar, né, Gustavo, as portas abertas para que outras mulheres possam vir aqui ao programa também, né, e conversar, falar um pouquinho sobre a sua história e mostrar também, para servir de exemplo, como você falou, para essa juventude que anda meio parada, vamos jogar assim. Lógico, nós estamos no ano de 2020 meio atípico também, né? Onde os esportes coletivos estão meio parados por causa da pandemia. Mas eu acredito, como profissional de educação física, que as crianças, nem que elas não se tornem profissionais, mas que elas gostem de praticar atividade física, independente do futuro que tiver. Ah, vai ser médico, vai ser dentista, mas nunca deixe de praticar atividade física, né? Isso que é o mais importante, que nem a Karine falou. Isso aí. Karine, muito obrigada. Só podia falar mais uma coisinha. Pode falar, que teu microfone tá aberto. Ah, tá, então tá. Não, eu só queria agradecer, na verdade, a Itapiranga, né? Que foi onde tudo começou a acontecer aqui, graças ao professor Osni, né? E por os que eu já citei aqui em Itapiranga. É, dizer também aqui de Itapiranga que teve mais atletas que foram para Brusque, queria só citar rapidinho, teve a Bruna Miller que foi, que ficou 5 anos lá, ficou mais que eu, levei ela 1 ano depois, ela ficou 2 anos a mais, a Fernanda Miller também foi, é, não, a Fernanda não ficou tanto tempo, mas assim, tenho certeza que foi uma bagagem incrível que ela levou, e dizer assim, o quanto Itapiranga tem potenciais, tem pessoas que acreditam, que buscam, que lutam, que vão, às vezes elas estão escondidas, né, às vezes não aparece, mas é que nem falar para os menores, então para as crianças que estão assistindo, vão assistir, que acreditem e continuem lutando. E agradecer, é claro, pelo espaço, dizer que eu fiquei muito feliz com o convite. Temo um pouquinho as câmeras, assim, tem gente que vai dar risada porque já me expus bastante, mas eu sempre dá um friozinho na barriga, né? Mas não tem tantas, tem só 4 aqui montadas para ti. Bem tranquilo. Bem tranquilo. Mas assim... Quando você me convidou, Gabriel, eu me senti na obrigação de vir, porque, né, deram um espaço e eu não vir, poxa, seria sacanagem. Então, agradecer pelo espaço, dizer que eu estou muito feliz mesmo de estar aqui conversando com sei lá quantas pessoas, quantas famílias, contando um pouquinho da minha história. Tá certo. Futebol feminino e futsal feminino aqui da nossa região, aqui Itapiranga, muito forte, como sempre. Galera, então essa foi mais uma edição da Estúdio A Esportes desta terça-feira. Quinta-feira, às 20 horas, mais uma edição da Estúdio A Music. E segunda-feira, eu volto aqui com mais uma edição do Estúdio A Entrevista. Sempre às 20 horas, sempre ao vivo, diretamente dos estúdios da Estúdio A Santa Catarina. Você que ainda não curtiu, não compartilhou este programa, aproveite e faça agora. E você que está lá no nosso canal no YouTube, Estúdio A Santa Catarina, aproveite e se inscreva no canal e marque as notificações para você ficar muito bem informado. A gente fica por aqui. Vocês todos em casa, fiquem com Deus. Até uma próxima. Tchau, tchau. Estúdio A Esportes, um oferecimento de... Você já pensou em economizar 95% da sua conta de luz da sua casa, empresa ou agronegócio? Conheça a Texan Energia Solar e saiba como isso é possível. A Texan é uma empresa de Itapiranga, Santa Catarina,
focada no desenvolvimento de projetos e instalação de energia solar. A Texan trabalha com o que há de melhor no segmento, com rigoroso padrão de qualidade, confiabilidade e assistência técnica garantida. Com o sistema da Texan instalado em sua casa, além de valorizar seu imóvel e reduzir os gastos de energia, você estará contribuindo para um futuro sustentável do planeta. Quer saber como pagar menos energia na sua casa ou propriedade? Entre em contato com nossa equipe. Teremos o prazer em atendê-los. Texan, a porta de acesso à energia limpa e renovável. Agora é Newscar, o shopping do automóvel. Veículos com procedência e qualidade garantida. Veículos seminovos, com cara de novo e preço de usado. Seu próximo carro está aqui na Newscar. Acesse nosso site e fanpage no Facebook e conheça nosso estoque. Newscar, o shopping do automóvel. Itapiranga, próxima Praça dos Pioneiros. Fone 49 3677-3672.